Susbresuf. Susbesufs, é. Susbesuf. Rapaziada. Explica. Novo celular. O nome desse celular, o que isso aqui faz? Rapaziada, meu novo celular, ele é um A10. Meu novo celular, rapaziada, ele é um A10. Um Samsung A10 não. Um Samsung M10. No final do vídeo eu vou mostrar a foto dele, beleza? Eu ia trazer Brawl Stars, uma abertura. Rapaziada, eu tinha 2 caixas Brawl, 2 caixas grandes e uma mega caixa. Mas é que na hora que eu fui ver se tava gravando, não tava gravando, rapaziada. Não tava gravando. Vocês acreditam nisso, rapaziada? Aí eu decidi não nem gravar Brawl Stars. Vou gravar esse novo joguinho que eu baixei ontem. Meu Deus, propaganda chata. Não sei jogar muito bem esse jogo, não. Prêmios. Receber prêmio. O que é isso? É a chave, né? Eu já tenho 16. Rapaziada, se você joga esse jogo, bota nos comentários se você quer que eu jogue jogos diferentes, gameplays de jogos diferentes. Bota aí nos comentários, rapaziada, pra eu poder saber. Beleza, rapaziada? Vou saber se você quer novos jogos aqui no canal. Nossa, eu sou muito ruim. Esse jogo Subway Surf aqui é pra quem sabe jogar. Porque eu não sei não. Na verdade, eu até sei um pouco, porque eu vi no tutorial. Mas agora eu não sei muito, sou meio ruim. E também meu celular tem, quando eu coleto o negocinho ele trava, tem vez. Meu celular, rapaziada, pra quem não sabe, ele é um Motorola 2. E ele é muito ruim. Tá vendo quando eu coleto uma letrinha, meu celular trava. Aí, rapaziada, ele não é muito bom, meu celular, ele trava bastante, Free Fire trava. E agora no meu novo celular, vai ser muito bom. Tipo, rapaziada, o celular do meu pai, ele é um Xiaomi Note 8. E a tela do celular dele é enorme. E agora a tela do meu celular que eu vou ganhar é do tamanho da tela do celular dele. Então, rapaziada, meu celular... E eu acho que provavelmente ele não vai travar o Free Fire. Eu vou estar trazendo agora 2 vídeos no dia. Oh meu Deus, o que eu fiz? Volto já, rapaziada, quando esse anúncio acabar. E rapaziada, se você realmente quiser que eu jogue mais jogos diferentes do canal, vocês botem aí nos comentários. Bota algum jogo aí que eu vou estar jogando muito. Vocês botem se vocês querem só um vídeo de comida, se vocês querem que eu faça uma série também. Deixa eu até legal, assim.
já tá quase chegando aqui na minha cidade. Não! Vou pegar pelo menos 3.000 nesse vídeo de moedas, já tá bem perto. Queria pegar um personagem novo, mas eu não sei como é que pega. E rapaziada, como eu falava, agora, quando eu conseguir meu celular novo, no 10, vai ter dois vídeos. E os dois vídeos ao dia vai ser um vídeo de Brawl Stars e um vídeo de Free Fire. Sei que vocês iam gostar, eu não sei se vocês vão gostar Free Fire. Mas eu vou ver se vídeo de Free Fire aqui no vídeo. Vai ter dois vídeos ao dia. E eu vou tentar trazer vídeo. Quando ele trazer vídeo, rapaziada, é porque eu tô muito louco lá. Ou eu tô viajando. Beleza? Nossa, que grande cara ali no lugar. Esse é um trem. Carinha vai morrer. Só tá batendo a cara no ar. Esse foguete aqui é bem bom, hein, rapaziada? Comenta aí se vocês jogam esse jogo aqui. Eu baixei ele ontem, rapaziada. Eu baixei ele ontem. Eu não sou muito bom nesse jogo aqui. Rapaz, eu acho que eu tô jogando até bem. Pra um iniciante. Quando eu jogo um jogo, eu aprendo a jogar ele rápido. Comecei a jogar Free Fire, rapaziada, em 2017. O Free Fire ainda foi lançado. Quando eu baixo o Free Fire, eu baixo ele logo com a música. Ei, Guilherme, baixa esse jogo com o Marcinho. Eu baixei. Eu vou jogar até hoje com os caras. E é isso, muito bom. Já peguei uns treinos. Gente, eu sou mais ou menos. Ouro? Quanto de ouro? 200. Não, não acredito que eu cliquei nesse vídeo de novo, não. Tomara que não encontre vídeo. Ainda bem que encontrou. Deixa eu ver o que é que tem aqui. Comprar alguma coisa? Comprar. Como é que faz aqui as coisas? Essa caixa aqui. O que eu vou ganhar nela? Ouro? Será quanto que é? 500 de ouro. Nossa, eu vou comprar. Tá vindo ouro. Tá vendo como vem ouro? 500 de novo. Ah, só vem ouro agora. Ouro de novo. Tomara que não seja 500. Tem que ser muito. Ué, só tá vindo 500, gente. Ah, que é isso? Missão concluída. Ouro! Nossa, o tanto de ouro que eu ganhei! Nossa, essa caixa é muito boa. Olha do tanto de ouro. Já tô ganhando. Já tenho 4.000. O que é isso? Isso aqui usa pra voar, rapaz. Que é isso? É um boneco? Eu já ganhei isso aqui. Como que eu desbloqueei ela? Eu vou receber mais 3 chaves. Nossa, esse jogo é bem bom. Cadê o personagem que eu ganhei? Que louco! Nossa, gente, eu vou usar ela. Eu não sei de nada não, mas... Será que ela é mais rápida? Eu acho que ela corre mais rápido. O celular tá travando só.
Rapaziada, esse foi o vídeo, espero que tenham gostado. Vou logo mostrar meu celular aqui pra vocês. Rapaziada, esse aqui é meu novo celular, olha. É um M10. Olha ele aí, olha. Muito massa. Foi meu aniversário. Quando eu espero que vocês tenham gostado. Se você deixar seu like. Eu tô falando aqui. Fui.